Ah, boa tarde, tudo bem com vocês? Aqui é o Marcelo da página Praia Grande Região. Estou aqui no portinho de Praia Grande, lugar bem gostoso de vir, passar uma tarde aí com os amigos, aí com a família. Com certeza aí um dos lugares que eu recomendo aqui na Praia Grande, né? Que delícia, que gostoso. Agora batendo um ventinho aqui agora para dar uma refrescada. Hoje, quinta-feira, 3h45 da tarde. E quando vocês vierem aqui, né, tem um estacionamento muito amplo aqui, estacionamento bem grandão, dá para estacionar bastante carro. Principalmente dia de semana aí é bem tranquilo aqui, né? A gente consegue pegar bastante churrasqueira e pode até escolher a churrasqueira, né? Final de semana aí a gente sabe que é bem difícil, mas ó, tá vendo? Tem lugar para colocar bastante carro, né? Então é bem tranquilo, um estacionamento gratuito. Então vale muito a pena vir aqui, conhecer o lugar, né? Fazer um churrasquinho com os amigos, pescar uns peixinhos, né? Não dá muito peixe aqui. Geralmente aquelas betara, uma espada ou outra, dá uns peixinho pequenininho. E também dá para vir jogar um futebol aí com os amigos, né? Tem quadra de futebol de grama, tem futebol normal, né? A gente fala que é futebol aí jogado na grama, bem grandão aqui o espaço. E com certeza aí é um lugar para passar o dia, né? Tem a quadra poliesportiva aqui também. Dá pro pessoal vir, dá pro pessoal jogar, dá pro pessoal brincar aí, né? Se vier com bastante gente, ou se não brincar de gol a gol também, tem várias formas de brincar. Além disso, tem duas quadras de tênis, né? Então, falta de atividade não vai ser, né? Aqui lembrando que essas quadras de tênis, você só pode jogar tênis, né? Não pode jogar outro esporte, né? Tá escrito ali naquela placa ali, né? Que esse espaço é só para tênis, só. Mas é muito gostoso mesmo, né? Aqui é um pedaço da natureza aí na praia, né? Muito fácil de chegar. Ela fica praticamente do outro lado do Litoral Plaza Shopping, né? Você vai pro Litoral Plaza Shopping, do outro lado você já tá aqui, já vindo pela Ponte Pêncil, né? E é uma delícia. Tem mais de 30 churrasqueiras, né? Então é um lugar para vir com a família, para trazer as crianças. Vou até mostrar ali um local onde que as crianças ficam brincando, tem escorregador, tem um monte de coisa. E é muito legal, né? A gente pode reparar aqui que dia de semana a maioria das churrasqueiras estão todas vazias, né? Não tem muita gente ocupando, mas dia de semana dá 7h30, 8 horas da manhã já tem bastante gente, né? Por isso a minha recomendação aí, para quem puder, né? Vem dia de semana aí, porque é mais tranquilo, né? É claro que muita gente não consegue vir dia de semana e acaba vindo final de semana, né? Mas venha cedo, né? Para conseguir a churrasqueira. Mas se quiser pescar, não. Se quiser pescar, pode vir qualquer horário, que qualquer horário você consegue lugar ali no deck para pescar, né? Mas esse daqui é o parquinho, né? Parquinho de madeira. Tem o balancinho, tem o escorregador, tem bastante escorregador, né? Hoje tá um pouco cheio de lama aí porque choveu esses dias, mas geralmente é bem gostoso, né? E aqui é bem na natureza mesmo, né? Então é aquele lugar maravilhoso aí para relaxar, né? Principalmente dia que não tá muito sol na praia, às vezes não tem muito o que fazer na praia, é só vir aqui, né? No deck aqui, pegar uma churrasqueira aí com os amigos e aproveitar, né? Olha a quantidade de passarinhos que acabam voando, né? Tem muito passarinho, tem garça, tem. Às vezes a gente consegue até ver aqueles guará vermelho, né? Só uma vez que eu consegui pegar eles aqui, que é bem raro, mas tem. E olha lá, pessoalzinho pescando, pessoalzinho aproveitando, né? Curtindo a vida. Eu falo que trabalhar é bom, trabalhar é importante, mas
curtir a vida faz parte, né? Senão não vale a pena, né? Pra que trabalhar, se a gente não pode curtir um pouquinho da nossa cidade, da natureza, né? Quem mora aqui, pra quem é de fora também, curtir, né? Aproveitar e olha lá. Por enquanto aqui só tem duas churrasqueiras acesas, né? Uma é nossa e outra é de um outro pessoal, mas tem bastante gente pescando, né? O deck ficou muito bonito, ficou um deck bacana e com certeza aí é uma das atrações turísticas da cidade e com certeza esse visual aí vale muito a pena, né? E é muito facinho de chegar, né? Aquela ali é a ponte do Mar Pequeno, então assim que você passa na ponte do Mar Pequeno, sentido Praia Grande, é só você virar a primeira direita, então não tem como errar, né? Aí você já vê a Nossa Senhora da Guia, vê a pista de motocross e no próximo já seria o portinho, né? E é que delícia, né? Ver essa quantidade de barco aí, ver pessoal curtindo, pessoal aproveitando, né? Aproveitando a vida. Outros vêm pescar, vêm relaxar. Outros vêm aqui pra fazer um churrasquinho, mas o importante é viver, né? Eu falo que o mais importante de tudo é saber dosar, né? É importante trabalhar, mas é importante também aproveitar e curtir a vida, né? A gente que faz academia aqui, a gente vem praticamente uma vez por mês aqui, né? Primeira quinta do mês, quando o pessoal tem dinheiro, aí o pessoal vem pra cá, aproveita, curte, né? O pessoal lá da onde eu treino, a maioria é aposentado, mas também tem o pessoal que trabalha e tenta deixar a folga na quinta-feira pra vir pra cá e pra aproveitar, né? Aproveitar essa maravilha, aproveitar pra fazer churrasco mesmo, falar besteira, né? Tanto que nosso churrasco aqui a gente faz é só vai homem, né? Que o pessoal que treina lá é tudo homem, então é bem legal, né? Bem gostoso e com certeza vale muito a pena. E dia de semana é o melhor dia pra vir, né? Sossegado, tranquilo, você consegue churrasqueira fácil, então é uma das dicas aí de passeio da gente aqui da Página Praia Grande Região, uma dica minha de passeio aí. E quando o tempo estiver feio, quando estiver bonito também, né? Mas de preferência quando a praia não estiver muito legal, compensa, né? Vim comprar uma carninha, comprar uma linguiça aí e assar aqui. Ou se não, fazer até um piquenique também, né? Tem bastante grama verde aí e o pessoal gosta bastante. Eu venho pescar também, então tem diversas coisas que você pode fazer aqui. Mas é isso aí, uma ótima tarde a todos. Espero que tenham gostado. Não esqueçam de deixar aquele like, de curtir, de compartilhar, porque ajuda bastante a mostrar o que tem na nossa querida Praia Grande. Tchau, tchau. Muito obrigado. E até o nosso próximo vídeo.